Olá pessoal, bem-vindos ao Batistê Homestead. Eu sou o Joselito. Eu sou Iva. E hoje nós queremos compartilhar com vocês mais uma etapa aqui do nosso galpão. Então vamos lá que a gente vai mostrar para vocês. Então pessoal, olha, já fechamos aqui a parte de baixo, aqui da frente, ó. Olha só. A ajudante, tá bem ali, ó, perto da porta. Fechamos aqui também a porta porque a gente vai, não tem ela ainda, daqui a pouco a gente põe a porta e pode abrir. E colocamos a janela. Olha só, já tem janela nesse building, nessa casa. Olha só. Hello, tem alguém aí? Hello. Deixa eu mostrar por dentro para vocês. Olha só. Janelinha, tá no lugar. Aqui tá meio escuro, né? Mas dá pra perceber. Aqui vai ser a porta, ó. O lugar da porta. E agora nós estamos trabalhando aqui nessa parede. Essa parede aqui, né, que vai pegar aqui. Olha só. E aqui vai ter uma porta. Aqui, já tá aqui, a gente tá pregando ainda. Aqui, essa aqui vai ser a abertura da porta. A gente deixou a porta maior porque para andar, entrar com coisas grandes, né? Então vai ficar bom. Olha, essa, nem precisava disso aqui. Isso aqui chamando de cabeceira, a gente não precisava disso porque é uma parede interna e tal, mas eu resolvi colocar porque nós pretendemos fazer um ceiling, né? Colocar umas, fazer um teto, né, onde a gente vai guardar coisas aqui por cima. Então tem que ser mais seguro, por isso eu coloquei essa cabeceirazinha aqui. Então a gente vai pregar essa parede e levantá-la. Esse daqui nós não vamos pregar agora porque a gente precisa de ter espaço para pregar isso aqui nessa coluna aqui, ó. Então, como ele está muito pertinho, a gente vai pregar aqui, depois a gente põe ele no lugar. Esses aqui a gente vai... vai começar a pregar os aqui. Fica fácil pregar daqui para lá, né? Mas é sempre bom dar um preguinho aqui por dentro também, né? E aqui como o cimento tá belezinha, ó, eles ficam, fica fácil você colocar em um lugar certo. Alguém perguntou nos comentários se a minha profissão era marceneiro. Não, gente, aqui, quando eu cheguei aqui, eu trabalhei na carpintaria, né? Não é marcenaria. Carpintaria que é fazendo isso aqui, fazendo o framing, né? Fazendo a estrutura da casa. Trabalhei uns 2 anos e pouco. Então eu aprendi algumas coisas, por isso eu tenho, né, ficou na memória e a gente vai fazendo. A gente não faz tão rápido como alguém que está trabalhando nisso o tempo todo, mas a gente vai fazendo e as coisas vão acontecendo
Deus vai dando a capacidade e sabedoria para a gente fazer a obra. Então é isso. Então, pessoal, olha, apesar de ser aqui dentro, nós resolvemos colocar a madeira tratada, né, que chama de madeira verde aqui, e colocamos também aquela insulation aqui para ir direto no cimento. E agora a gente vai colocar as peças aqui dentro, né, segurando aqui, vou mostrar para vocês. Porque esse aqui amarra ele, fica segurando essa parte aqui, ó. Dá mais uma sustentação para a porta e lugar também para você pregar a sua dobradiça. Ajudante, o que que ajudante está fazendo aí? Beleza, agora nós vamos dar um jeito de levantar essa parede. Olá.
Vamos lá. Vou ajudar o Joselito então. Vamos lá, vamos levantar. Pega o nível lá, por favor. Escada. Você quer essa aqui? Vou pegar essa aqui. Já não cai mais. Não precisa segurar mais, né? E tem a porta.
Então, pessoal, agora a gente vai medir a peça que vai em cima. Que praticamente é o mesmo tamanho da outra, né, só? É o mesmo tamanho, mas a gente tem que medir para ter certeza. 135 e uma cora. Igualzinho. Pronto, já estamos prontos. Na construção normal, se por aí você está trabalhando em construção, essa parte que a gente acabou de pôr já vai com a parede daqui de baixo. Faz tudo aqui e ele já sobe tudo. Mas aqui, como fica muito pesado para a gente, então, e é pequeno, né? Então assim, é melhor fazer assim. Dá mais trabalho e fica bem, tá bom? Beleza. Então vamos fazer a outra? Vamos fazer a outra então. Depois a gente mostra tudo para vocês, porque vocês já viram, já são mestres em fazer porta, parede, então não precisa ficar escutando martelada, essas coisas tudo. Cadê a ajudante? A ajudante está passeando por aí. A ajudante foi embora. Pois é, então vamos lá, vamos terminar isso aqui, fazer a outra parte e a gente mostra para vocês. Pronto, pessoal. Tá pronta a outra parede. Para vocês foi só um segundinho. Nós demorou um pouquinho. Mas tá aí pronto. Olha só. Tudo prontinho. Agora nós vamos trabalhar aqui dentro. Vamos fazer. Colocar mais umas peças aqui assim. Olha só. Toda a extensão. É uma mini casa, né? Uma casa. Um tiny house aqui dentro, olha. Vamos entrar aqui pela porta. Beleza, olha. Tá tudo aqui. O que eu falei é que a gente vai fazer um teto, né? Daqui pra lá. Mas por enquanto, nós vamos colocar umas peças dessas aqui. Mais uma pelo menos, uma no meio aqui, para depois a gente começar nesse teto. É um lugar onde a gente vai poder guardar algumas coisas, né? Pois é, então a gente vai trabalhar aqui e depois a gente mostra mais para vocês. Thank you.
Então, pessoal, já está escurecendo. Nem sei se vocês estão me vendo aqui embaixo, não. Mas olha só. Nós começamos aqui a fazer a nossa estrutura para receber as peças que vão nesse sentido para fazer o teto, que a gente vai utilizar, vai proteger as coisas que nós vamos colocar aqui e também nós vamos utilizar lá em cima para guardar coisas, né? Uhum. Vai ser storage. Então a gente já cortou aqui essa peça, colocou essa outra aqui, olha, aqui dentro. E nós vamos fazer o mesmo desse lado. Nós já marcamos e falta cortar. Mas já está escurecendo e a gente também tem que ir alimentar as crianças, né? Mas é isso, olha. Foi isso que a gente conseguiu fazer hoje aqui, né? Eu acho que foi até bom o trabalho, né, amor? Rendeu bastante. Fizemos parede, abrimos janela e começamos aqui a fazer a nossa estrutura. Já comecei a marcar aqui, olha. Essas marcações supostamente vai dar em cima desse tubaifora aqui, ó, que é onde as peças vão. Vão daqui para lá. Daquele lado aqui a gente vai colocar aquela latinha, né, desse lado aqui, para segurar a estrutura. E é isso. Olha, muito obrigado por você que está aí nos acompanhando aqui nessa interminável construção do galpão. Mas nós vamos chegar lá. Vamos chegar lá. Em nome de Jesus. Muito obrigado de coração a você que está aí nos acompanhando. Obrigado a você que está compartilhando esses vídeos com seus amigos e familiares. Se você acabou de chegar aí e não se inscreveu, se inscreva no canal, dê o seu like, o seu joinha aí pra gente. E saia compartilhando esses vídeos aí com seus amigos e familiares. Sem maiores delongas, eu sou o Joselito. Eu sou a Iva. E esse foi mais um dia abençoado aqui no Homestead. Que Deus abençoe cada um de vocês. Bye. Bye. A ajudante está chegando para falar tchau. A ajudante chegou? É, no final, na hora que terminou, né? É, na hora que terminou, né? Chegou a ajudante, gente. Ela falou assim, tá na hora, né? De manhã ela estava com a roupinha, né? Agora eu tirei porque ela estava muito tentando pegar, né? Quer tirar a roupa? Não gosta da roupa não, não gente. Não. Quem gosta, né, neném? Ok. Então é isso, gente. Vai. Tchau. Vai, Nelly.